Oi, gente! Hoje eu recebo aqui Nabil Sayon, do All Shopping. Hoje vamos falar sobre a crise econômica e sobre a situação atual do fechamento do comércio do Brasil. Aqui no Talk da Dri. Durante o fechamento eu entendo que tem que se cobrar o mínimo possível para a manutenção do shopping, nada mais do que isso. Agora, o que a gente fica extremamente irritado é que a aglomeração nas periferias, eles não vão fechar. Os fiscais não vão para a periferia, eles têm medo de ir para a periferia. O transporte público é uma vergonha. Eu tenho a certeza que os empresários não vão pagar imposto. Abraça uma causa, vai atrás do seu objetivo, trabalha que nem um louco, mas trabalha mesmo, mas trabalha com prazer. Se não tiver prazer, vai fazer outra coisa. Eu tenho certeza que você vai ter sucesso. Isso vai passar e a vida vai continuar e eu acho que o teu sonho também tem que persistir. Nabil, me fala um pouquinho o que é All Shopping. Bom, a All Shopping tem uma história de 25 anos, Associação Brasileira de Lojistas de Shopping. Nós iniciamos esse trabalho na busca de juntar os empresários do setor de varejo para dar treinamento, estabelecer workshops, fazer eventos nacionais, depois acabamos fazendo eventos internacionais como a National Retail Federation da NRF. E a nossa busca é sempre o aprimoramento do pequeno, médio e até do grande empresário. E, ao mesmo tempo, estabelecer uma relação muito importante do lojista também com o shopping center. Nós temos aí uma discussão sempre na questão contratual. Então, a relação de duas entidades, uma que é o shopping e outra que é a Brás, que representa os empreendedores, essa relação sendo positiva, eu posso falar algumas verdades para os amigos de shopping, eles podem também colocar os seus obstáculos para a gente e nesse relacionamento a gente começa a discutir. Agora nós temos aí uma demanda muito grande da correção do IGPM. Aí é importante você falar, os lojistas estão sofrendo um pouquinho, né, em relação a isso, até porque é um momento tão difícil, nesse momento de pandemia, e assim, não fecha a conta, né? Então, você sabe, como todos nós sabemos, que nesse momento caiu, né, o faturamento do shopping de 30% até 50%. E é impagável, né? E qual que é, o que vocês estão preparando, que vocês podem nos ajudar? Eu, como lojista, particularmente, quero, né, essa informação. Na verdade, o que o shopping tem feito é orientar os empreendedores dizendo o seguinte, hoje existe um problema muito sério que quando o lojista de shopping não consegue segurar o seu negócio, ele vai fechar a loja. Exatamente. Para o shopping repor essa loja é muito difícil, porque nós estamos numa situação de pandemia e estamos passando muitas necessidades do ponto de vista de faturamento. Então é muito mais fácil você manter aquele lojista, estabelecer o que é justo e o que é justo. Se a inflação é 4,5%, faça a correção na base de 4,5%, 5%, aumentar 1% a mais, 1% a menos, está tudo bem. O lojista vai entender. Claro. Agora, aumentar, pegar o IGP 20%, é totalmente inviável. Então, o trabalho que a Shopping tem feito, nós já falamos com a Brás, que é a entidade dos empreendedores de shopping. Ontem eu comentei com o Grupo Multiplan. Na medida do possível, nós estamos falando, hoje tem muitos grupos de shopping no Brasil todo, mas na medida do possível nós estamos dando esta orientação e a gente orienta o lojista também para dialogar dentro dessa mesma linha. Vocês têm o controle do meu faturamento, então vocês sabem que eu não estou faturando, como é que eu vou pagar uma correção de 20% se a inflação foi 5%? Em relação a fundo de promoção, os aluguéis, né? Tem algum estudo, algo que vocês possam ajudar os lojistas? Então, o que a gente fala é que a melhor forma é o diálogo. Em último caso, você tenta defender o teu direito se não houver o entendimento. E nesse diálogo, o que é ter bom senso? O que é administrar? Administrar é ter bom senso. Então, na hora que você mostra os números, assim como você falou agora, Adriano, em relação aos custos. Na hora que você fala, olha, eu já pago aluguel, condomínio e fundo de promoção. Então eu tenho que ter uma correção razoável. E nesse momento de dificuldade que está todo mundo passando, eu tenho que ceder um pouco e o shopping tem que ceder. Então se a gente conseguir esse equilíbrio, nós vamos passar essa pandemia e depois cada um vai recuperar o seu lado e aí são outros 500. Mas esse momento nós temos que nos ajudar. Então o que eu sugiro é que o empresário dialogue bastante com o shopping e se ele se sentir muito prejudicado, eu acho que tem que buscar os seus direitos na justiça.
E o que você acha em relação ao comércio de rua, né? Está crescendo, né? O que você vê o futuro do shopping? Bom, eu vejo o seguinte, o comércio de rua é uma história de centenas de anos, é um comércio tradicional, que nunca vai acabar. O que a gente percebe é que as ruas organizadas têm um desempenho muito bom, como Oscar Freire, você vê o Centro Brás, você vê o Bom Retiro, você vê 25 de Março, então não vai acabar jamais. E os shoppings, eles buscam sempre se inovar. Os shoppings têm uma estrutura diferenciada da rua que traz um pouco mais de segurança em função de estacionamentos cobertos. Você tem tudo que sai de novidade no exterior, acaba vindo sempre para shopping. As grandes marcas, as marcas de grifes, as marcas internacionais acabam indo para shopping. Mas eu diria que tanto a rua quanto o comércio de shopping vão caminhar juntos, cada um com a sua estrutura, cada um com a sua limitação. No caso do comércio de rua, a gente sabe que tem um problema sério de segurança na rua, mas eu entendo que uma Oscar Freire está muito bem organizada, mas eu entendo que esse comércio vai continuar caminhando junto, não tem um que vai acabar e que o outro vai se superar. Eu acho que os dois vão caminhar juntos. Nabil, vamos falar um pouquinho sobre o comércio, né? Então, o nosso governador acabou fechando tudo. O que você vê o futuro, né, desses lojistas, principalmente muitas pessoas que já vêm num momento difícil, não conseguem fechar a conta. Tem muitas pessoas que pegaram empréstimo em banco e não estão conseguindo sobreviver. Qual que é o futuro? Eu vejo, Adriana, coisa muito clara nessa confusão toda. Eu entendo que você tem que tomar decisão equilibrada. Nós ontem mandamos vários ofícios para todos os secretários, seja da saúde, seja para a Patrícia Ellen, que é do desenvolvimento econômico, seja o próprio governador, para o vice-governador, dizendo o seguinte: se nós estamos numa pandemia, não vamos ser radicais. Permita que o comércio abra às 10 da manhã e feche às 18 horas. Com isso você mantém a roda girando, mantém os trabalhadores, mantém as empresas que precisam estar nesse momento de crise, porque nós já contribuímos durante 10 meses, já fizemos a nossa parte, agora fechamento nunca mais. Então nós demos essa contribuição, demos essa sugestão e dissemos inclusive, faz um teste de uma semana, se a coisa piorar, aí você fecha, mas não pode ser muito radical, eu vou lá e vou fechar tudo. O que está acontecendo aqui, nos colocaram, é que está tendo, o Ministério Público está pressionando, está querendo jogar o governador como responsável por essas vidas que estão, infelizmente, as pessoas estão falecendo. No estrangulamento dos hospitais, que até domingo os hospitais de São Paulo devem estar totalmente, 100% já, não tem mais espaço para ninguém. Se as mortes começarem a acontecer numa capital como São Paulo, muita gente vai começar a acionar o governo de responsabilidade. Então, eu entendo um pouco a situação do governo, mas nós dissemos, faz uma experiência. E o que nós vamos fazer agora? A partir já de segunda-feira, eu já tenho um movimento com 20 entidades, que nós estamos conversando com os presidentes, todos eles já deram ok, para que a gente faça uma mobilização com critério, uma mobilização com argumentação, pedindo para que, passado esta semana que vem, não esperar mais 15 dias, que no 8º dia a gente possa voltar a trabalhar com um período de pelo menos 8 horas. A gente vai tentar emplacar essa ideia e se essa ideia der certo, eu acho que a gente vai minimizar a dor de milhares de empresários que estão, principalmente os pequenos, estão desesperados com essa perspectiva de fechar mais 15 dias. Até porque o transporte público está lotado, as festas clandestinas continuam, né? Então, assim, a gente não entende essa logística, né? Mas, enfim, né? Nós temos que lutar, mas, infelizmente, o desemprego vai acontecer, né? As empresas não aguentam, né? 14 dias que o governador deu para a gente, é muitos dias, porque nós já vi, os empresários já vêm sofrendo, porque não tem só isso, né, gente? Tem o tributário, o trabalhista, então é muita carga, a gente paga muito e recebe pouco, né? E, Adriana, sem apoio, né? Nenhum, sozinhos. Adriana, para o governo isso é péssimo, porque, veja, ele deixa também de arrecadar. Você tem a certeza que os empresários não vão pagar imposto, eles vão deixar o imposto em último caso,
eles vão pagar primeiro os seus funcionários, vão levar um pouquinho de dinheiro para casa, e essa questão, principalmente, de você dar uma contribuição, o empresário sempre contribuiu em todos os sentidos. Agora, o que a gente fica extremamente irritado é que aglomeração nas periferias, eles não vão fechar, os fiscais não vão para a periferia, eles têm medo de ir para a periferia. O transporte público é uma vergonha, não tem nenhum critério, não tem nenhum procedimento comparado com shopping, comparado com as lojas de rua. Então a gente percebe que existe uma discriminação e a gente vai bater muito nisso a partir da semana que vem, seja na imprensa, e que tenhamos a compreensão que no 8º dia a gente volte a trazer essa boa notícia para os varejistas, para os lojistas, para os empresários de um modo geral, que a gente consiga essa pequena vitória de reabrir daqui a 8 dias, pelo menos num horário de 8 horas. E o shopping já pensou em algo? Tem algum projeto para ajudar esses lojistas pós-pandemia? O shopping... Para manter os lojistas no shopping? Eu acho que durante esse período fechado, como aconteceu no início quando veio março e nós fomos obrigados a fechar também, o shopping abriu mão, obviamente, do aluguel, não cobrou aluguel. Condomínio, ele basicamente cobrou um percentual pequeno em função da manutenção que os colaboradores precisavam na área de limpeza e na área de segurança. E a questão do fundo de promoção, alguns shoppings não cobraram nada, zero. Então, durante o fechamento, eu entendo que tem que se cobrar o mínimo possível para a manutenção do shopping, nada mais do que isso. Não tem condição, você está fechado, como é que você vai pagar aluguel? Exatamente. Então, como nós já temos a experiência do mês de março, abril, aqui durante o período fechado, não se cobrou nada, eu acho que essa regra tem que voltar a ser praticada agora durante esse fechamento. Nabil, gostaria de ficar mais tempo com você, mas o tempo é curto, mas eu gostaria que você desse uma dica para quem quer empreender no Brasil. Eu acho que para quem quer empreender no Brasil tem que ter, primeiro, você tem que amar aquilo que você faz. Você tem que pegar algumas experiências, como o Carlão da Brooksfield, que começou vendendo gravata de porta em porta. Tem que pegar alguns exemplos, como o Alberto Saraiva do Habib's, que não tinha dinheiro, ele ia para a cidade tomar sopa para pagar R$1, e hoje ele é um dos maiores empresários na área de alimentação, só que ele tinha um objetivo, ele queria vencer. E quando a pessoa quer vencer, e hoje ainda mais com a tecnologia, você sabe tudo o que está acontecendo no mundo, você tem que se basear naqueles empresários que fizeram sucesso. Abraça uma causa, vai atrás do seu objetivo, trabalha que nem um louco, mas trabalha mesmo, mas trabalha com prazer. Se não te der prazer, vai fazer outra coisa. Eu tenho certeza que você vai ter sucesso. E pode buscar o shopping para te ajudar. Você tem Sebrae, você tem a shopping, você tem a associação comercial, você tem muita gente que quer apoiar e tem experiências extraordinárias para você que é pequeno empresário. Mas olha, independente da pandemia, isso vai passar e a vida vai continuar, e eu acho que o teu sonho também tem que persistir. É na hora vamos dizer assim, dos grandes desafios é que surgem também os grandes empresários. Boa sorte, nós estamos sempre à disposição para ajudar os pequenos empresários também. Ai, que lindo! Imagina! É isso, gente. Quero agradecer. Cadê o presente que eu quero entregar para o Nabil? E aqui eu vou presentear o Nabil com nossa linha de cosméticos. Tem o perfume, o desodorante da linha Robert e da linha PW Black. Nabil, aqui é o meu presente para você. Espero que você goste e que você divulgue bastante para a gente ajudar as pessoas a empreenderem no nosso país, viu? Agradeço a oportunidade de estar aqui com você. Sei que você é uma empresária muito preocupada aí, principalmente com aqueles hoje que precisam, e você tem ajudado. E eu tenho certeza que você, com esse projeto novo, vai ter um sucesso. Já sei dos quiosques também que você está trabalhando, que mostrou. O shopping tem que me ajudar, hein? Vão ter os meus quiosques lá em todos os shoppings. Conta comigo, vou te apresentar aí algumas dicas boas para quiosque. E sucesso a todos vocês aí. Obrigada, Nabil. E a conclusão de hoje, eu sei que por mais difícil que seja a situação, não desista. Nós vamos passar por isso. E vamos passar e crescer cada vez mais e seja forte, não se entregue. E por isso também, né, pensando no desemprego do Brasil, nós criamos a IANI, tá? Eu quero apresentar para vocês, seja um revendedor IANI, tá? Faça a sua renda. Então nós trouxemos para você ser um revendedor, entre em contato, vou deixar aqui embaixo o contato e faça a sua renda, seja um grande empresário, tá? Não vamos esperar o emprego bater na porta.
vamos atrás do nosso dinheiro, da nossa renda, porque contas para pagar nós temos todos os dias. Então, ó, tá aqui para vocês. Seja um revendedor IANI.